Thank you.
E continuando aqui, pessoal, para fazer essa ferramenta para tornear a madeira, eu usei um bit quadrado de aço rápido, HSS, com as medidas desse aqui, ó. Esse tem 6 polegadas ou 15,5 cm por 10 milímetros aqui, tá? Lembrando que esse tipo de bit você encontra com medidas diferentes e formato também, tá? Esse aqui, por exemplo, é tipo barra chata, tem 15 milímetros por 3 milímetros aqui. Eu fiz como um cortador. Aqui o comprimento total dele é 6 polegadas também, tá? Tenho esse outro aqui de reserva. Esse aqui tem 13 milímetros por 3 milímetros aqui e 6 polegadas. Esse aqui eu deixei o cabo com 38 centímetros e o total ficou com 50 centímetros. A madeira que eu utilizei aqui é cambará, tá? Ficou uma ferramenta boa, um tamanho ideal do cabo. E esse outro aqui, a madeira que eu utilizei na época foi peroba rosa. São ferramentas de boa qualidade, tem um excelente corte que vale a pena fazer, tá? E até com custo até razoável. Agora, se você tem interesse em adquirir esse tipo de bit, é muito fácil. É só você entrar na internet e na busca colocar bit de aço rápido HSS. Vai aparecer algumas lojas que comercializam. E para você que mora no estado de São Paulo, tá? É mais fácil. Você pode ir na rua Piratininga, tem algumas lojas que você encontra bastante desse bit lá. O vídeo fica por aqui, quem gostou deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar para dar aquela força de tempo para o canal, me seguir no Instagram. Um grande abraço a todos vocês, meu muito obrigado sempre e até o próximo vídeo.